tummy. Yellow, yellow, like the school bus. Come join in and sing with us. Sing with us. Hello, maternal! Tudo bem com você? E aí? Prestou atenção lá no começo do vídeo? A tia Livinha trouxe hoje uma novidade. E que novidade é essa, tia Lívia? Tia Lívia trouxe uma cor nova. Por acaso, vocês prestaram atenção na cor que a menina estava cantando? Yes? Very good. That's great. Agora, eu quero que você me fale que cor é essa. What color? Será? Será que a color é yellow? Oh my God! Eu acho que é sim, hein? That's great! Muito bem! Tia Lívia trouxe também para vocês verem quantas coisas mais podem ser da cor yellow. Olha, tia Livinha tem um copo da cor yellow. What color is this? Repeat. Yellow, very good. Tia Livinha tem um lápis, um colored pencil, yellow. Tia Livinha tem um clips, yellow. Repeat, yellow. Very good. Tia Livinha tem um paper, um papel. What color is this? Que cor é essa? Very good. Você é muito esperto. Agora, fala pra mim. Uma fruta bem gostosa que é da cor yellow. Será? Será que eu tenho aqui na minha mão essa frutinha? Oh, look at that. Banana. A banana é da cor yellow. Tem uma amiga que também usa um vestido bem bonito da cor yellow. Você sabe quem é? Não? Olha, a Magali. A Magali usa um vestido da cor yellow. Very good. Então, olha só. Hoje, a tia Livinha tem duas atividades. Two activities. Let's go. A primeira atividade, você vai procurar na sua casa objetos da cor yellow, ok? E vai mostrar pra tia Lívia, fazendo uma foto bem beautiful. A segunda atividade, eu preciso da ajuda da mami e do daddy. É um pouquinho mais complicada. Let's go! Então vamos lá. Eu vou querer que vocês peguem, ó, um escorredor de macarrão. E nós vamos trabalhar a cor yellow. Pode ser lã, pode ser linha, mas que seja da cor yellow, combinado? E vai deixar os nossos pequenos, ó, alinhavarem aqui o escorredor do jeitinho deles. Vamos trabalhar a cor da semana, que é a cor. Very good. E também a coordenação motora, tá bom? Eu vou aguardar essas duas atividades. Eu tô doida pra ver os seus trabalhinhos. Agora fala bem alto pra tia Livinha. What color is they? Qual é a cor de hoje? Não ouvia. Yellow. Very good.